Partindo. Tá safa boy aí? Saindo do Saco do Céu. Aí, Emerson, saindo para Búzios. Indo para Búzios, agora partindo. Aí de fome nós já não vamos morrer, hein? Quer que diminua? Não. Velejando. Aí uma catraca deu problema. Já estamos aqui, ó. O Emerson já desmontou a catraca. Vamos trocar o pininho. Olha lá, ó. É um dentinho da trava que segura a catraca. Rio de Janeiro em mais umas 5 ou 4 horas e meia por aí. Senão vai falar depois que eu comprei no mercado. Não. Cadê o bichinho? Acho que você pôr essa caixa mais pra lá. Olha aí a criança aqui, ó. Bonitinho, né? Eita! Aí, estamos aqui. Acabamos de ancorar aqui no Boqueirão e o André vem ali. Sete horas da manhã, dia 29. Que coisa bonita demais. Tô na ponta do Cabo Frio aqui no farol. São umas 9 horas da manhã, dia 29 de dezembro de 2021.
Ó, bichão, hein? Esse aí não dá pra levantar na linha, não. Vai levantar. Saímos ontem às 7h30 da manhã do Saco do Céu, em Angra, e chegamos no Boqueirão, que é no Arraial do Cabo, à 00:30. E saímos hoje umas 9 horas, estamos chegando 12:30 aqui. Olha como já tá minha perna. Aí olha isso aí. Na hora de voltar, meu amigo. Tô muito cansado, já vim tomando Dorflex. Tomei com um chope e já não aguentei. Aí eu ia abrir agora ali. Olha, hoje eu queria estar onde eu tô. Você queria estar lá, Emerson? Pode dizer que você queria estar lá. Você tá de sacanagem. Bom dia, André. Bom dia. Vai cair o Belo! Centro Gastronômico de Búzios. Muito show aqui, né? Muito show. São 4h45 da manhã. Estamos aqui nos preparando aqui para sair. O primeiro saiu? Saiu os dois? Tá lá o André do Oca, já soltando, ela conseguiu soltar. Os problemas é soltar os cabos das boias. E estamos saindo daqui, saindo de Búzios, direção ao rio. Aí, saindo pro rio. Aí. Moca ali, ó. Saidinha do canal de Búzios é sempre uma adrenalina a mais aqui. Olha lá. Uhul! Se abrir inteira? Bom dia, bom dia, bom dia. Saindo de Búzios em direção a Cabo Frio. Nascendo o sol. Beleza. Aqui velejando a... Agora 8.4. Nascer do sol. Olha que lindo.
Olha o sol. É, olha aí, ó, que beleza. Vários dias de chuva. Preparando aqui a retinida da grande para fazer uma asa de pombo. Só pra ver a cara de alegria. Ó. Tomou um bicho lá. Aê! É daquele. Aí, Daquele modelo. pescador aí, pescador. É. E a gente mostra o peixe ao vivo. Ainda bem que você tá com a roupa diferente, mostra que é outro peixe. Quando eu tava com a roupa igual todo dia, né? Os caras falavam que eu ficava repetindo. Ficava repetindo o vídeo. Uma com duas câmeras de ângulo diferente. É. Olha lá, tá vendo um peixe ali, ó. Tá vendo um peixe. Agora ficou nervoso. Você ficou nervoso? Não. Quer que eu solte o gênico um pouco? Não, posso soltar o gênero, ele dá ré. O que você acha? Ou dá pra trazer? Dá pra brincar, brinca com ele aí. Deixa o barco andar. Mas vai cansar, né? É, deixa o barco. Mata a vontade de pegar peixe. Cara, tá brigando, hein? Ó, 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 olha a vara. acho que eu vi alguma coisa, Olha a né? vara. Deixa eu ver alguma coisa. Aí, 02, 02, 01 chamando. Na escuta, prossiga 01. Final de tarde, dia 2 de janeiro, chegando ao rio. Silvercia, Eco 37, boa tarde, adiante. Entrada da Marina da Glória. Agora tá bem na entrada mesmo da Maria. Esse é o barco do Rei Roberto Carlos.
Bom dia, são 4 horas da manhã. Fechamos todo, instrumento ligado. Aí tá a Oca a 30 graus a bombordo. Aqui tá o Pão de Açúcar. Sol grosso agora. Enquanto eu tô colocando uma costela passar, o pescador tá aqui já. Aí, pode tirar. Aí. E agora fazer uns filé aqui pra comer um sashimi bem fresquinho. Aí, cadê uns filé bonitos?
descarbonizar o casco do Legacy. É, Zé? Descarbonizar o casco. Tá certo. Você vai fazer o depoimento? Chegando aqui perto da entrada da Baía da Ilha Grande. Hoje é dia 4, aniversário de namoro meu e da Gláucia, a First Lady. E tem um vento legal, estamos se divertindo a beça e vamos chegar muito rápido no Rio pra... Chegando em Angra dos Reis. A proa tá o saco do céu. Aê!